E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Guys, pra galera que tá assistindo esse vídeo sem ter assistido o último vídeo aí do canal, não deve estar entendendo nada. Se você tá assistindo esse vídeo agora e não assistiu o último, vou dar um resuminho. Estava eu fazendo um desafio a cada morte, abrindo caixa, etc e tal. O inscrito meteu uma caixa, ele depositou $20, segundo ele, meteu uma caixa de 1,30 e ganhou uma luva de $4 mil no mês inteiro. Considerando os 23 dias do mês até agora, ele depositou um total de $148. Well, parabéns, irmão. Mano, eu tô em choque. Eu imagino como você tá em choque. Ele abriu a caixa Air Meaning, guys. Ele ainda tem dois docks, eu vou até abrir mais uma. Ele abriu essa caixa aqui, velho. Ele abriu essa caixa aqui do nada, pum, luva de $4 mil na tela. Ai, meu Deus do céu, parabéns, Weltin. Deixa eu ver seu inventário, velho. Mano, o cara não tem nenhuma skin. O que que vai dar pra trocar essa luva? Olha o primeiro item ali. Weltin, se eu puder te dar uma dica, eu falaria pra você ir nessa Butterfly Fade. Se eu puder te dar um conselho, a Butterfly Fade não tem erro. Butterfly Fade não tem erro. Outro ponto, a troca da Butterfly Fade vai voltar $200. Se você escolher pegar outra, vai voltar um valor muito alto. Você me autoriza a pegar ela? O Weltin falou, pode pegar ela, Saulão. Então toma. Ó, ela tá com pouco fade, ponto negativo. Ponto positivo, o float tá absurdo, 0.007. Aí vai de você. Tem um ponto negativo, pouco fade. Tem um ponto negativo, é pouco fade. Muito positivo é o float. Saulo, o que você me diz? Nessas facas eu manjo pouco. Mano, eu, Saulo, recusaria essa fade e solicitaria até vir uma melhor. Tem uma 0.01, tem uma 0.0108. Essa daqui já não tem porque tá mais cara. Tem essas outras duas aqui que viriam. Deixa eu inspecionar ela só pra ver um negócio. Também não tá lá aquelas coisas. Essa daqui já tá um pouco melhor. A que veio pra você é essa daqui, ó. Vou inspecionar pra você ver. Então, eu tô vendo aqui, o índice de envio do vendedor é de 45%. É como se ele tivesse vendido 100 skins aqui no market CSGO e tivesse entregue 45. Então a reputação dele aqui é meio merda. É mais provável que quando a gente solicite novamente venha desse cara que é 100% de envio, que é tipo basicamente igual a que a gente solicitou anteriormente. Saulo, pode pegar essa mesma então. Acho que pelo float vale a pena, viu? Irmão, parabéns. Mano, deixa eu fazer o que eu prometi aqui pra você. Irmão, sinistro que tu fez aqui. Tu depositou $20. Com $20, tu pegou uma luva de $4 mil. E a gente trocou aqui por uma Butterfly Fade de $3.800. Que, na verdade, ela vale até um pouco mais. Valor no Pix, essa faca deve... Deixa eu vou conferir agora aqui. Deixa eu abrir o buff aqui. Buff não tá dando pra vender por não ser chinês, né? Mas dá pra gente conferir. Valor no Pix, ela deve estar na casa dos 15, 16 mil reais, irmão. Muito parecida com a sua essa, tá? Pouco fade, float bom, R$17.871. Valor de skin dela. Pra você, caso você vá trocar por outras skins e etc e tal, 24 mil. Valor no Pix, 18 mil mais ou menos. CSGO.net, cupom calvo, caralho. Parabéns, Weltin. Mano, vamos lá, eu prometi pra você que eu ia depositar $300. Se fosse verdade, você falou apenas verdade mesmo. Tem 609 aqui porque tem $200 aqui seu, né? 200 e tanto. Se você quiser falar pra mim o que você quer fazer com esses $200, eu faço aqui pra você. Se não, você fala, não, só me deixa aí que depois eu quero brincar. Eu deixo aqui pra você brincar. Vai na Caution. É, não esquipa head. Sem skip head mesmo?
Vocês têm certeza? Sem skip head? Não, tá bom, eu confio pra caralho, velho. A ômega é amarela, essa daí é verde. Pô, vocês estão escaralhando com essa luva, eu vou na Arid, mano. Eu vou na Arid, acabou o bônus, viu? É os 200 doll dele mais os 300 que eu depositei, acabou o bônus, eu vou na Arid, mano. Arid é feia? Mano, pior que tá vindo uns provébile bom, mas não tá vindo uns provébile... Mano, eu vou skipar red. Mano, eu vou skipar red. Vamos lá, vamos skipar red. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Ah! Já pegamos um agente de TR pra tu, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25. Fé! Mano, 4% de chance é coisa pra caralho, pô. Paga logo aí, pô. Nós só tem mais 140 dólar aqui. Que eu depositei pra ele. Comparado com o que ele fez, isso aí é fichinha, Saulão. Ah, não. Nem tô entrando no mérito do que ele fez, pô. O que ele fez foi um bagulho surreal, pô. Nossa, nós skipou os green e tamo indo nos red, pô. Caralho, depositei 300, tô saindo com 250. Toma, tô feliz pra caralho, pô. Saulo, pode usar todo o saldo, sem problemas. Aí, o Eltim deixou nós usar os 200 doll dele, mas fala aí o que, que você quer, o Eltim. 2 mil reais lá. Ô, louco, 2.083? Ah, profite, porra. Depositamos 300, saímos com 383, tamo bem demais. Nenhuma SG, que é o melhor provébile com 12%, certo? Certo. Eita. Em tese, paga na próxima. Na próxima, paga. Saulo, abre aquela caixa nova. Ah, boa escolha. Ele quer que abra essa daqui, ó, clã. Nossa, mas ela é rajada, hein? Fé. Trinta, eu acho. 25. Porra, o foda é que eu não queria uma 5-7 pra turma. Calma aí, deixa eu tentar um bagulho. Ah, a caixa... Ah, você quer essa daqui? Duas delas. Horrível, horrível. Acabou nossa sorte, viu, irmão? Paga!
Boa, carai. A casinha eu queria, mano. Essa casinha aqui eu que porra, e uma AK linda. E uma AK linda. O Meme 4 Mac Industries. Ah, o P-Hyper Beast. Não quero mais a Alp Hypercast daqui agora. Paga! Caralho, achei que ia beitar. Nice, nice, nice. M4 veio também, velho. Mano, só queria uma Alp pra ele agora pra sair, tipo, legal, mano. Eu vou colocar mais dinheiro nessa porra pra pegar a Alp. Irmão, você vai sair de Alp. 100 dólares! Toma mais 100 dólares, foda-se! Quero essa Alp aqui, ó. Aqui pagou, tá? Ué? Aqui pagou, tá? Ué? Não, não vou falar mais nada, não. 84. Paga no próximo tiro que ela vem no bônus. Mano, pior que todas as tentativas eu acho que teria pago com 30% se eu tivesse dado o tilhambaço. Mas deixa eu fazer um bagulhinho. R$46,33,52, toma. Rápido mesmo. Rápido mesmo. Olha lá, a Alp tá no seu inventário, irmão. Agora ainda tem 64, né? Agora a gente abre caixinha pra ele mesmo. Tudo que vier a gente vai botar no inventário dele, pro inventário dele ficar cheio de coisa. Essa caixa aqui, ó. Toma, 10. Go! Que vier tá lindo. 43 dólares. Pegar essa Mac 10, pegar essa P250, pegar esse MP7, pegar essa USP, M4A1 já tem, pegar essa do Alberetas, pegar essa Teco Teco, Alp já tem também, pegar essa Famas, já tem, o que a gente faz? A gente chega aqui, ó, toma, toma, toma e toma, ó, 16 dólares no contrato de maluco, ó, o que vier nós pega. Tá lá, um agente de TR mais da hora do que aquele que a gente pegou pra ele. Ih, a AK voltou. Não, não fode não, pô. Ah, ok, uma Neon Rider de 120 doll também é dentro. Tá faltando uma Glock? Paga! No... Ah, tomar no rabo. Então tá lá, guys, forramos bastante aqui pra ele. Depositei uma graninha que eu falei pra ele que se fosse verdade que ele fez 20 dólares virar 4 mil dólares... Eu ia colocar um presente pra ele buscar coisas tops. O inventário dele de uns 8 reais foi pro inventário de 24 mil, 17, 27.586 reais. Se eu tô feliz por ele, imagina como ele tá. Parabéns, irmão.